Maria, é Maria de Lourdes, da Pieira de Campo. Maria de Lourdes, da Capuchista, me vem a visitar, e pela graça é da paz. Maria de Lourdes, chegou minha dada, é Maria de Lourdes, a Maria de Jesus. Maria de Lourdes, da Capuchista, a menina visita e tu la graça não é da pá. La graça no poder é tudo que é a graça. Maria, Maria, Madre de Jesus. Maria de Lourdes, da Capuchista, que me anima a visita e tu la graça não é da pá. La graça no poder é tudo que é a graça. E a visita Maria, la Madre de Jesus. Maria de Lourdes, da Capuchista, também anima a visita e tu la graça não é da pá. La graça no poder é tudo que é a graça. E a visita Maria, la Madre de Jesus. E a visita Maria, la Madre de Jesus. Alessandro! Oh, oh, oh.